Será que tá privado? Olha só. Ai, ai. Bem que voltou, graças a Deus. Aí é foda, hein? Travando pra caralho. Fala aí, João, tranquilo? Tranquilidade. Na paz do Criador. Na paz do Criador. E tu? Vamos
Os caras querem jogar. Vai tomar no cu, GD, porra. Chamei por mó tempão, não foi, agora não vou. Clube naquele teste lá tá uma sacanagem, ninguém quer jogar mais. Agora eu não vou nada. Só mais tarde. Vai tomar no cu, Léo. Porra. Vai jogar teu DM de 4-4, vai. Que é isso, Júlio? Tá tiltado? Cabelo rosa. Caralho, lag. É isso, você não vai dar, não. Vai sempre virar meu pub. Fala, Vitinho. Tranquilo? Eu nada, sou nada. Trabalho de dois caras. Fala, Cati. Fala comigo. Tudo tranquilo na paz do Senhor? É isso, muito elétrico. PC chorando. Mira tá feia, GD, igual a tua, viu? Tá tremenda a mira. Mas tá bom, primeiro do dia, tudo tranquilo no momento. Que isso, morre não? Mas o jogo travando assim também não vai dar não, mano. Que isso? Mais tempo que eu não jogo um. Uma ranked, mano. Sem elo, mano. DM, os bonecos continuam travando, cara. Joguei de tarde. Ping, cento e galo. Maluco, bichinho. Nem sai. Sim, Júlio. Vou continuar, mano.
Pra enfrentar você, eu vou ter que jogar muito DM, mano. Tu está muito além do nível, pegou a visão? Você está além do nível de humanidade. Tá beirando DG e Gokken você já. Os dois juntos, tá ligado? Ah, vou ficar cego. Acho que vou jogar uma ranked. Bora, GD, jogar uma ranked, cara. Tá aqui, elo. Travando pra caralho também, mano. Salve, Elias. Tranquilo, meu mano? Olha a música do Octane. Tá maluco, Judão. Tua mira é durinha, cara. Só admira a bolinha, admira a anda não. Astronauta. Só um silicone líquido mesmo, mano. Tem que ir no supermercado mesmo. Cai, tio. Menino tá focado. Claro, pô. Tem que focar mesmo, pra te carregar, muito foco. Pô, eu queria jogar uma ranked, mas tô sem elo. Ou um X5 também, mas esse CPL ali não dá não. Ninguém mais joga. Vou ficar de DM mesmo, tô pino. Fala aí, BRB. Não, tô em casa, Ronaldo. A gente não fica em GH não. Alô, essas notas são suas. Ih, o cara sumiu. Muito lag. Tá não, Easy. O jogo tá liso. Ping tá 14. Comparado com o de tarde. Só tá lagando os bonecos às vezes. É isso. Tal do derrete. Fala, DN. Tranquilo? Tá vendo mesmo? Uma vez ou outra, tem que abrir, né? Fefe, o que você acha do Snox? Snox, muito bom, melhor da Europa. Caralho, lag. Acho que a música trocou, tem que dar o tchetab, meu irmão. Vai. Que, GD?
Sua live 720p sem ser HD. Entendi, não. É bom ou ruim isso? Porque é um cara experiente. Não sei mexer nisso, não. Olha o bruxo. Quem é esse moleque? É o Fallen? Aqui, ó. Bruxo, é o Fallen. Minha manete, o ping dele tá 4.014. Parabéns aí, coração. Ih, caralho, Lena. Isso é mesmo, mas. Porra, isso aí. Não fiz nada, pô. Eu só tirei 60 FPS. Porra, Roberto. Roberto não, Ronaldo. Porra, essa aí, logo essa. Velhão já, pô. Eu só tirei 60 FPS, demora tempão, não dá pra streamar 60 FPS não, não tô no PC da Imperial. Ah, deve ser, pô. Mas a questão, pô, eu não sei mexer, então. É o que tem pra hoje. Que isso, cara? Cara lá no banco me deu capa. Aqui. É o Doca. Doca. É o Doca. Ah, olha o jogo travando. Certo, galo de FPS vai dar, não. Ah, eu vou desligar a live. Fala, GTzinho! GTzinho! Só foto boa, GT. Não peguei aquela lá do teste lá que os humanos me mandou. Que tu achou da volta do Selim? Selim voltou? Tá nem ligado. Qual que é a ideia? Vai ser BDBW Darpin? Não sei, na CFL? Pô, nem sei se pode falar. Talvez sim, talvez não. Caralho, Gu Fernandes, muito bom. Vou jogar uma ranked. Pegar ela. GTzinho tem foto boa sim, pô. A dele com feijão no nariz. Não, GT? GT. Famoso rajada, pô. Famoso rajada de manteiga. CFL começa sexta-feira, Henrique. Sexta-feira.
Cara, o celular tá vibrando muito, cara. Que é isso, cara? Deve ser os doentes lá do grupo. Qual mouse, Fifi? Esse é Onde, 2 onde eu te Divina amo? Pink. Porra! Oh, vou dar direito autoral nessa porra! Fala, GT! Dá direito autoral nessa porra! Vai dar o quê? Porra, tá falando mal Repórter, dos outros, repórter. cara. Pega só as piores, cara. Certeza que eu vou ver mal que passou. Você não vai não ver mal? Não, pô, já tinha já. Essa daí não Fefe, tinha você como, não. gosta do que, tipo, reino. É, vai tomar no cu, né? Vai ser tímido ou acabou a verba do CF? Tá maluco, Ronaldo? Verba do CF só cresce. Vai ser transmitido. Vai. Quero ver agora, hein, Fefe? Jogando do lado dos melhores. Eu vi um lixo esse Joga jogo, eu vi ranked um não, lixo. vai se machucar. É normal. Vai ser transmitido acho que toda sexta e terça. Pô, não consigo jogar de luz acesa não, mano. Dá tilt no olho. Telefonezinho novo, Pepa? Ah, ainda, de. Caralho, manda um vermelho lá, manda. Manda pra papai. Não é o vermelho não. Ah, entendi. O meu que eu usava é o Silver, porra. É o quê? O que eu usava é o Silver. Ah, é, me manda aquele outro lá. Ah, olha o jogo travando. Aí. Assim não vai dar não. Olha o time, tô jogando com outro time também. Caralho. Pifa, o papai tava com muita mira antes de acabarem com o sonho. Qual é esse C4 plantado o cara não dá back não? Aí é foda. Tava com muita gira. Eu duvido que foi você. Famoso rajada de manteiga. Ainda foi duvido eu, que foi falei você. lá com. Qual que é o nome do mano? Mano Hatch. Falei, pode pegar a Shida. Salve, Vitor Carvalho. Tranquilo, meu mano. Maluco, tu fez a cabeça dos caras. Os caras tá achando tudo que eu sou hacker. Tu é cheater, cara. A rajadinha, porra, bonitinha. Porra, recorre sempre. Quê? Agora não. Tira o frio lá. Tô fazendo negócio que vai demorar. Quê? Falei que não vai lá, cara. Tipo, a tropa tá focada só no FF, tipo. Aí eu vi a mão, olhãozinho. Combara de vagabundo. Não, vagabundo não. Vai dar mira pro CSPO, tá? Vai mesmo? Onde o cara tá, mano? Caralho, esse comerão falou, filho, matou. Como é que eu já vi? Crisame. Tá entre os 8, mas a mira não tá em 100%, Christian. Crisame tá na live? Aham. O cara tá adulto. Caralho, vira que era o cara. Tá maluco, Vitor. O EDM nos dias de jogos ele vai poder ficar com você no TS, na sala, passando a call e tudo? Não, Guilherme. Ele pode ficar TS, pô, mas ele não vai passar a call. Fala, Crisem do GG Jogão. Tranquilo? Crisem, mais uma semifinal? Ou agora ninguém para? Qual que é a ideia? Olha, o cara correu mesmo. Christian, esse jogo pra mim já acabou, Christian. Só tô esperando danado me desbanir que eu vou pular do barco. Ah, então quer ser desbanido pra quê? Só pra vocês verem que o GTzinho tava com a verdadeira. GTzinho rajado de manteiga, cara. O famoso derrete HP. Aí, Leozinho jogou com um CPL depois que eu tomei bom, Pedro. Aí, eu dei um rajadão na irmã que grudei o cara aí. Caralho, gente, como você grudou o cara dessa distância? Você tá fazendo a cabeça É mesmo, do cara, Vitão. Mano. Porra, Cris, foi quatro semifinal já? Três, né? Caiu na semi de novo e já pediu música, não sei. Aí não tem o que fazer, não. Aí os caras tá sabendo já de várias coisas, Cris. O Rust MTZ vai jogar com acesso com vocês. Marca a varanda. Qual é, Vinicius?
XM e Rush. Jogou com o Rush, né, Crisem? Famoso desanima o time. Fala tu. Tá, o Famoso bolha do desanima. Christian. O time já tava desanimado lá já, Christian. No domingo, no sábado que tava o pump, no domingo já tava sem vontade de jogar. Que isso, cara? Tá janela? Poxa. Tá maluco, cara. Dá não. Tá maluco. É que o Rush tá desanimado, tá jogando CS, mas ele não era assim não. Caralho, time freio, caralho. Aí, amigo. Ai, bateu o pé bang aqui. Final de semana tem folga, Vitor. Mas a parte de começar a CFL, vamos começar a treinar final de semana também. Fizemos, sexta-feira tem, é o dia. Fala, Dani. Ai, Crisem. Mano, foda-se. Ai, No travou o mínimo jogo. tem que ter duas vitórias aí, no mínimo. Pra começar a sexta-feira bem. Sexta começa uma derrota. Cadê só? Cid, o bike tá aqui? Ah, não. Mano, o GTzinho saiu não, GTzinho cheat. Agarraram ele. R$ 300 pra desbanir. Pegaram na lei seca, porra. Tropa do japonês da federal. Não, Dan, mesma coisa ainda. Peguei a visão, Yogi. Mas eu tô falando do outro Saci. Saci de skate. Famoso jamelão, cabeça de abacaxi. Não saiu nem vai e ela ajuda. Ah, sacanagem. É até bom que você espere que não saia. E quando sair, se o pai estiver animado no jogo ainda, Acesso a mira. 2021? Hã? Oh. A mira vai estar grudando. Você tá de sacanagem, né? Você falar que o cabelo do PV tá bem cortado. Não, no mínimo. Hare harezinho. Aí, Silva, a sua sorte é que eu tava com preguiça de abrir o chat e tive que pegar do GT. Porque senão eu ia pegar uma fotinha sua de braço cruzado que o Breno mandou. Quem mandou? O Breno, o Igor. Ele mandou? É, cara, foto da Elite, cara. Tem que ver a foto do danado, filho. Do Silvinha? É. Porra! Claro que ele tá vindo isso, entre todo torto. Eu olhando aqui por alto aqui, Pefa, aí Que? na lateral só tem a máquina 1, viado. Só tem a 1. Um baixo. É zero, pô. um. Que zero que é essa aí? Zero, pô. Zero. O Essa é cabelo um cresceu baixo. já, né, porra? Cadê o disfarce? Do lado Que tem disfarce é meu pintado, peru, tem porra. verdadeiro. Disfarce. Que disfarce. Tá achando que é isso? Satélite, agora que eu vi, cara. É o quê? Caralho, caiu satélite, cara. Tem satélite nisso aqui, cara. Fazer um X5 com a mística.
Jogando ranked, pior ainda. Acho um X5 pra nós jogar. Maluco. Eu entro nesse jogo aí tão cedo. Para de calar que tu tá jogando no CPL esses dias. Eu? É. Ai, agora fudeu de vez. Ai, é foda. O cara vai ficar. A base não vai dar, não. Não vai dar, não. E eu vou cheirar. Cheirar a música. Caralho, o cara tem underline aí, otário. CPT Caroline, ex-elite, vulgo Mystique. Ai, Vinícius Figueiredo. É o Vinícius, eu acho. Bota a fotinha dele aí na live aí, viu? Eu tenho aqui. É o. Não é VNC, não é? É, acho que é assim, cara. Tomar no cu, Vinícius. Mandar a fotinha dele, mandar a fotinha dele. Piu, piu, cara, 15 anos ainda. User joined your channel. Entrou aí. Retire-se da sala. Brincadeira, quem entrou? Pecão brabo que joga FF com a gente. Peguei a visão. CWD tá stream. Você disputava horário com ele, tá, bebê? Quem? É o Secão que faz live no canal da BD de FF. Sacanagem, né? É ele, é ele, tá ele. Oh! Fala! Ah tá, pai. Bah, meu mic não tá funcionando. Seu mic? Caralho, time muito bom. Como é que é? O que vocês estavam falando de horário aí? Hã? O que vocês estavam falando de horário aí? Não, tava zoando o gordo desgraçado aí. Quem é o FFJ? Quem é o quê? O cara tá. O cara, esse nome aí, louco aí. É o Fefe, é o Fefe. Ah cara. Tá, é o Fefe. É esse porra, lixo. Você bota cada nome aqui no TS, já. Tu é o A1A, vai tomar teu cu, pai. É que a tropa, porra, a tropa é no sigilo, né? Você tá trabalhando no sigilo, não, Fifa? Quem é o Silva? O Silva é não é live, não. É o TTU? O quem? O Silva ali? É. Não, não. Quem é o Silva? Caralho! Eu não sei quem é que o famoso derrete é HP, filho. Jogar, tá me chamando, tá mandando puxar aqui, posso puxar? Ah, não, não, meu, ela tá em live aí. É, o moleque pediu pra tu aceitar ele no Free Fire lá, GT. Tá jogando Free Fire? Não, ele tá lá no CF, tá jogando CF. Ah, tá, vou subir ali jogar um FF então. Tá, já. Pô, termina em cima, não. O Fefe joga Fire. O Fefe joga, não, joga. Vamos jogar, vamos jogar, vamos jogar, Fefe. Para, não joga, não, não joga, não, joga, não. O Viana ficou até as 7 da manhã jogando comigo, meu. Ele joga, só que é horrível, igual eu. Tu vai viciar, pai, tu vai viciar, pai. Essa minha já não tá boa no CF mesmo, Fefe. Vai, busca, você não gosta. Ai, ai, tá, vou subir ali. Isso é bom. Vou subir ali. É, valeu, tamo junto. GG. User left your channel. Qual foi, filho? Vai jogar mais F com o cara, mano. Caralho, o cara falou tão, mano. É, o micro dele é alto, Vai, vamos jogar FF, cara. Cara, você não joga com essa toalhinha aí não, né, cara? Que? Você não joga com essa toalhinha no ombro, claro não, que né? Joga. Igual sacanagem. Que eu no churrasco lá na casa. Tem que lavar ela ainda essa semana que tem jogo. Com a toalhinha no ombro. Ô, Gustavo. Maluco. Eu não sei nem... Má diversão aqui nesse time o dia todo. É treino DM. Rapaziada, modo vagabundo, cara. Rapaziada, o Fefe tá jogando DM porque ele não joga já faz um mês DM. Por isso que ele duvido. Tá se redimindo aí. Duvido aí. EDZ se classificou pra acesso? Não. Caralho, não? Dá pra jogar DM fazendo live não, tem cara jogando X5 mesmo, velho. Trava muito, velho. Carroça de PC. Aí, moleque te adicionou. Mas tem um boneco, claro, pô. Já, eu aceito lá, menor. Muita lembra que o cara tava no time. Sofia, a tropa já tá ficando boa assim lá no FF, tá, firma? Viana, todo torto. Não, Viana começou a jogar junto comigo, tá ligado? Só que ele tava cheio de problema no emulador, o pai já desenrolou um pouco mais o game. Tu tá desenrolado. Oi. Então. Tchau.
Fala, Silvio. Aniversário hoje, Fefe. Aniversáriozinho do pai, churrascada, Teu? vontade. Boba, parabéns aí. Ah, mas 40 eu anos na faço, cara. cara. O cara pediu meu banho, cara. Tá maluco. Eu não posso te Era deixar parabéns. parabéns? Caralho, cara. Mas é agora que eu pensei que você tá jogando com o meu fuzil, por quê, cara? Silva até me lembrou lá. Teu fuzil. Que é o fuzil, cara? Isso aí eu jogo desde mil Silva, anos. vai ser com ela que eu vou te massagear, Silva. Isso. Dá o um tap 10 aí, Silva. Se eu ele, tu posta na frente. Silva, eu jogava com essa cara aqui primeiro, Silva. Lá na Soviética, sem esse zero, sem sei, bar. Agora vai lá. Era mira pedra, mas eu não vou jogar com essa aqui não, Silva. É um macete. Que isso, cara? Que lag é esse, cara? É um macete, cara. Fica jogando com essa AK aqui. Aí, muito lag, cara. Não dá pra tirar jogando live não, cara. Cara, o jogo tá lisinho que eu tô vendo, filho. É, pra tu na live tá mesmo. Gravar minha tela aqui. Pra você também tá a Aí, mesma coisa. que isso, a bonequinha dançando. Tem É um macete. um entre da Darfinha aí que é entre. Não mata um pulando, não entra. Freia mais do que tudo. Pessoal da Darfinha aí, filho. Conhece não entre da Darfinha? Conheço não. Só conheço o neném que entra na frente. É, né? Só conhece aí também. Caralho, o bonequinho dançando, cara. Que engraçado. Caralho, PV. Essa porra aí dançando igual um viado. AK trompete. Ali. Pega essa porra aí, Viva. Não chama, ver. Eu acho que tô com ela na bag. Aqui. Catrompete. Tá com delay essa porra? Um segundo de delay, eu acho. Essa Aqui, minha como o aqui bonequinho dança. dançando. Olha isso. Aqui, o É bonequinho. boa essa porra? Normal. Aí, o bagulho não carrega, não atira. O bonequinho dançando, que Caralho, maneiro. tô vendo, tô vendo. Muito engraçado, cara. Faz barulho essa porra? Faz. Música? Às vezes nem parece que o boneco morreu, viado. Parece que tá vivo ainda. Catrompete, filho. Ali. Olha aí, WLZ jogando lá SWAT, com a Rússia. Aí. Carro, isso é maneiro. Aí, toda hora tiro nos caras que tá dançando, cara. Cara, até eu tiro no peito os caralho, acabou pedra. Cara, olha a descrição da sua live, Lu. Não bota sua page, não bota o que os seus fãs querem ver, sua sense. Que sense, GT? Ninguém quer ver nada não, cara. Porra, tá maluco? Ninguém quer ver nada não, GT. Acho que quer ver. Quer ver não, cara. Tá Lu. Ah, na moral, vou ter que botar uma sacanagem aqui. EDC é muito bom. Ei, olha quem tá aí. Pablin. Tinha um músico no Fantástico já, Pablin. Fala, Pablito! Trabalho de seriedade, filho. Tá nada, filho. Trabalho brincando. Filho. Ai, Daniel. Dá pra jogar DM com NA live? Não é stream o quê, cara? É o quê? Sacanagem? Cara, não pode, não coloca nada na descrição sobre ele. Caralho, GT. Stream lixo, Daniel, stream lixo. A tropa vem ver a live dele, pô, pra ver se Caralho, pega alguma trava. coisinha. Fala, Jean. Quer ver o quê? Quero ver o GT ser desbanido. Cara chita, tá ligado? Aí você vai ver breve. Cheatando pra caralho. Você viu que a mira tá boa, velho? Aí, é só quando a mira tá boa. Veneno, veneno, veneno. Venenoso. É só quando a mira tá boa que acontece esse tipo de Venenoso. coisa. Aí Vem que acaba o outra. sonho do peão. Que Que isso, porra cara? é essa aí? Quem tá aí? Platão da Globo, meu pau continua duro. Caralho, que mulher que nerd, cara. É na rua da feira. Vambora!
Ah, cara, qual é, isso, cara? O bagulho tá alto pra caralho aqui, cara. Qual é, Jair? Vem cá, mãe. Caralho, uma porradão aí, filho. Já tá pronto já, pô. Só falta editar mais... É, muitas posições, tá ligado? Feitas em campo que não podem ser divulgadas. Ah. Caralho, eu ia agora, cara. Fef, joga com a cara do tapa, sim, mano. GT foi banido mesmo, foi. Caralho, tu é fiscal de AK agora, Breno? Pai sempre joga com essa AK, cara. Na verdade, é que vocês não sabem mais ser, cara. Porque a gente é, porra, joga qualquer AK, cara. Joga com AK normal, joga com AK do TEP. Ô Igor, só pra conferir aqui e confirmar, o neném virou entry, né? Porque o entry do time de vocês eu não tô vendo ainda, por enquanto. O neném virou entry. Que isso, cara? Confirma pra mim no chat aí. Olha aí, Dezer! Que isso? Tu acha que é falecer o quê, o GT? Qual é? Ah, tô falando sério, filho. Entendi, não. Ah, é, eu também tô entendendo a graça dele, não. Caralho, o Kakaroto, não tira a mira. Ah, manda pro pai pra analisar então. Ah, PLV. Fefe, por favor, desinstala o Crossari. Silva tá carente, mano. Silva tá carente, galera. Silva, já te falei. Dia 17 começa. E lá? Silva tá roncando todo dia pra mim no Facebook. Edmilson falou que se pegar. Ah, que eu sou ruim. Fefe, usa quanto de DPI, Sense? Quanto HZ no mouse? HZ no mouse eu jogo com 1000, Sense 12, DPI 400. Falou o que, GT? Se pegar o Silva na CFL. GT igual a Silva, não. Rare, rarezinho, porque não tem outro. Ah, é, tem. Agora tem. Não, mas tem o Silva. Tem o Silva muito bom e o Silva horrível. O Silva muito bom é da Easy for Nós. O horrível não precisa falar de onde que era. Fefe, o Viana é chato no treino? E aí? Depende. Depende do vento, Fefe? Depende. Quando ele tá comendo, depende se ele tá com fome. Imagina, a porrada vai... Imagina o treino. Fefe, Viana... Tá maluco, não brigo? Comer, Viana. Um tá com fome, o outro já comeu. Essa foi de fuder, Silvio. Só brincadeira, Silvio. Calma. Pô, tem que apagar a luz, mano. Ah, o Viana é o cara mais chato desse jogo aí, Viana. Viana fica segurando a camisa da galera, mano. Porra. A Kame é o caralho, porra. Fala tu que eu tô gozado. Pedro Sampaio, vai. Timilson. Visão. Bora. FF. Fogaréu gratuito? Tô vendo os vídeos de DD, muita mira no Fogaréu, filho. Ah. Isso que lag, tem que, cara. Tem que ver os amigos jogando aí, filho. Quem? Piana, GT, Mikim, muito ruim ou muito bom? Não, tipo, nós é ruim mesmo, tava começando a jogar. Os caras tava aprendendo, mas é muito engraçado, viado. Leozinho é bom, viado. É bom porra nenhuma. Leozinho é, pô. É muito lag, cara. Pablinho, a tropinha lá do CS parou de jogar, Pablinho. Pô, saudade de jogar um era, CS. Era só uma GCzinha da antiga lá, Pablinho. Era só uma GCzinha, a porrada comia. Isso. Jogo trava, o boneco muda de lugar. Sua tela ficou foi branca aqui pra mim. Que? Felipe Original, fala tu que eu tô cansado. Como assim, Washington? Só queria um CS, papo reto, velho. Geral pro Valorant. Pô, rapaziada abandonou. Mano, vou apagar isso. Valorant não tem como nem jogar ainda. Tem sim. Tem?
Tem mesmo, gordo? Ele saiu do PC. Se tiver, eu vou baixar agora, filhão. Não, mas o cara. Meu nome passa esse bizu mesmo, mas que tá jogando. Cadê isso? Ficar muito que longe tá pra chegar aqui. Ei, Fefe, tem como jogar já? Já. Não no Brasil. O beta do Brasil não foi aberto, hein? Ah, então, porra. Como é que faz pra jogar o de fora? Pancada que sabe. Pancada tá jogando até CFHD, ô. Aí é foda. Cadê? Fala com ele aí, mano. Ah, ele duvido que ele responde, filho. Desgraçado. Bagulho de aí VPN, é cara. É, não. Um monte de coisa pra fazer, velho. Todo dia. Cadê o Pablinho? Pablo... É, eu acho. Porra, só um valorante mesmo, viado. Só um valorante, né? Só um valorante pra distrair a mente. Vai querer ser profissional nesse jogo, né? Porra, a chance de geral ficar milionário vai ser lá, velho. Todo mundo do zero? A porrada vai comer, filho. Brasileiro é foda. Pega o jeito do jogo rapidinho. Tu não, GT. Mas tem que ver se vão investir no jogo, né, filhão? É, também. Calma aí, né, cara? E é Riot, né? Calma aí, né, pai? É, também tem isso. A Riot é braba. Riot. A Riot, menor. Tá achando ruim? É Renaud. Renaud é Riot. Eu não sou gringo pra falar Riot. Riot. Fala, mulher. Fala. Tático. Fala, Pablin. É, eu acho que é diferente. Pergunta aí onde ele achou. Onde ele achou o cano? E aí, Dan? Que cano, cara? É muito troll esse cara, né, cara? Que? É muito troll, né, cara? Que cano? Não entendi também, não. Também não entendi a graça, não. Vai tomar no cu que eles são muito troca. Entendi. O cara perguntou onde que ele achou o cano, mano. Ele disse, que cano. Ué. Aí é foda. Ah, aí é foda. Meu balde. Não. Não me liguei, não. Se fosse aquela de quebrar você quebrou o cano, aí eu tava ligado, pô. Aí é muito pica. Doido. YouTube, filho. Onde tu achou? Tô ligado, não. O que? O que, GT? Okay, GT é o cara mais cabaço que eu já vi na minha vida, vendo. Cara, não vou mandar isso aí não, cara. Ronaldo Santos, cara. Tu de conta fake. É. Alô? Aí, a outra. Fala, pá. De conta fake. Outro, é ele. Você fala depois de 2 horas. Porra, do microfone tá funcionando não, viado. Microfone lixo. Ah, fazer o quê? É o mesmo desde 2016. Pablo nem jogou ontem, né? É óbvio. Tu nem jogou ontem, né, pô? Eu não gasto mais dinheiro não, filho. Fala. Tu jogou ontem? Deus me livre. Joga isso não. O Guedes, esse moleque jogou. Jogaram. Perderam o quê? Satélite. Porque eu já sabia que ia correr. Satélite de novo? É. Isso aí não vai dar, não. GT! É? Olha o chat da live lá, cara. Vou ver. Porra, Gustavo, essa aí é. Porra, calma aí, né, cara? Tem que mandar umas novas aí, mano. Tem que ver que eu mandei pro Vinha novinha, filho. Caiu igual um pato. Esse DNL também é rataria de beco, velho. Olha lá, Gustavo, se ele que tava no litoral, por que você que tava litorando? É muito doido, cara. Vocês são nerd. Caralho, Fefe, camisa da BD, Fefe? Camisa, gostou? Eu sentei uma pra porra. Essa move tá horrível, você tá queimando tudo. Ah, porra, tu veio pra subir na caixa? Parece o Brunão, velho. O peso, também, não tem brincadeira, não. É o Brunão aí na conta do. Aí, isso que é foda, mas respeita a história do cara, tá vendo aí? Tô queimando pra caralho mesmo, mano. Mas é que eu tô treinando pulinho novo, mano, tá ligado? Tem hora, né? É a atuação do amigo lá que tá no momento, tá ligado? É, de mil você é só Free Fire agora, filho. Aqui, mano. A tropa vai pra FF, Pablinho. E tal, a porra do bang. Duvido, menor. Bater direto no mobile ninguém bate, não bate. Ah, só emulete on. Não é mobile não, né, cara? Só emulete. Eu jogo onde o jogo foi feito pra jogar, filho. Fala. A tropa vai pro não sei o que, Valet aí, ó, começar do zero. Valorante, eu vou, filho. Já tem até time já. Hashtag eu vou. Ah,
Tá jogando já? Jogando não. Porque eu não quero jogar lagado não, mas... Mas já baixou tá o jogo aí, já, filho. Dá pra entrar já? Tem que ter key, pô. Tem que, tipo, receber key, tá ligado? Tem que fazer não, um monte de jogo. Não, mas dá pra pegar key, só você botando e-mail lá. Agora não dá mais não. É, eu sei. Eu nem quero jogar essa porra agora. Quer ficar jogando lagado? Mas falta menos de um mês pra lançar o beta fechado aqui no Brasil. Aí, FF, agora é junho, né, cara? Tá fazendo beta fechado, Ju. Caralho, Duarte, velho honesto. Como assim, beta fechado? Aí, GT, Gustavo mandou. Tem que ter que pra jogar, porra. Gustavo mandou mensagem pra tu aí, GT, na página. Em maio, vai ser quem tem que e joga. Aí, em julho, eu acho que vai ser liberado pra todo mundo. Na tua página. Quero jogar logo, filho, pra ver os mapas, tá ligado? Ver os mapas. Ver os mapas, acho que só tem um mapa. Caralho, viado. Só tem um mapa no jogo. Será que o competitivo vai ser bom, viado? Sim. Bala de cristal. Tá tudo mandadão na live, filho. Do jogo? É o que você falou? Pô, quero jogar esse jogo aí, viado. Papo reto, quero fazer logo live, foda-se. Ah, não sei o que, jogando no Hero Lunch. Moleque, os caras na live aí, tá maluco, moleque. Muito viu, filho. Papo reto, tá rolando muita gente, né? Deixa eu ver se moleque, tem live agora. Como é o nome Brex, do jogo? O Brex, que é o Swag, quero o Swag lá. Ah, CS esse direto ele, muito bom. Moleque, caralho, ele no CS, quando ele fazia live de CS, ele pegava o quê? 2k no máximo, filho. Valorant pega 20, filho. Não joga mais vivo. CS, ele pega. E Shoot o K também, tá pegando muito view. Porra, tá banido? Summit. Ah, o Swag, né? Aham. Uhum. Moleque, o Summit é 300k, filho. Tá maluco, como é que pode pegar isso tudo? Ô, Pablin, você já viu a live dos caras no Valorant? Nem existe isso de nego no PC ao mesmo tempo, cara. Tem um menino fazendo live aí, ó. Valorant? Aham, 5 pessoas assistindo. Joga, Gustavo. Ah, no YouTube é osso. Ai, Dan, não vou nem falar nada. Viu o menor brabão lá. Vai na Twitch, o que você acha? Vai na Twitch. Ah, viado, aí já vi que o público desse jogo vai ser na Twitch mesmo, viado. Nem adianta fazer no YouTube. Aqui. Tu quer fazer live público no YouTube? Público de jogo bom é na Twitch mesmo. Caralho, pronto, C4, safezão, o menor tá jogando campeonato, não é possível. Que foi, porra, gente? E o mapa que tem 3 rebomb, cara, o bagulho é doido, filho. Porra, tem um A, B e C, que... filho. Tem um escudo aí que tá. Tem um escudo de um personagem que taca várias facas, já viu, Pablo? É ult, igual pro LOL. Skipinho, tá jogando skipinho Valorant, mano. É, pô. Tá geral jogando isso, cara. Todos esses streamers, entre aspas, né, receberam o K, pô. Até o Mata recebeu, cara. Obviamente que ele não é um streamer qualquer, né? É, porra. Até o Mata recebeu o bagulho, cara. Pô, mano. Sei lá. Vou começar a fazer live na Twitch. Vai que eu tenho a sorte de boom. Só na cara, vai entender, cara. Papo reto. Vai. Bola nobre virou fúria, filho. Virou? Virou fúria? Fúria, filho. Fúria. De fúria, filho. Coisa linda. Eu lembro dessa. A mina é coisa linda, gente. Ô, oh, rapaz. É, fúria jogou logo. Aí, jogador. É, pois é, ainda. O cara aí, solta depois, pô. Cadê o Edmilson? Edmilson, assiste essa aí. É Valorant. Brabão, tá? Brabão, filho. A mina sabe nem jogar. 35 mil. Na cabeça. 35 mil dentro da live. Rapaz, era que é mesmo. É coisa linda, Edmilson? Valorant é tipo um CS misturado com VO, eu acho. A tela dela é coisa linda. Precisa aí, Valorant. Até o PC jogando o jogo. Maravilha, maravilha ela. Maravilha jogando, olha. Pokémoné. Pokémoné, porra. Só um Pokémoné na minha vida desse. Faltava boa noite. Fala com buenas noites, papinho. Eu tenho brincar muito. Pokémon, né? Pô, mas FN esses bagulho aí, maneiro, ó. Vitor. FN esses bagulho aí, magia esses bagulho aí. Caralho, tá até de skin ela, tá? Olha lá. Pistolão dela. Paraíba se empolga, Dan. Isso é o mal dele. Rapaziada tá falando aqui no chat, pô.
Caralho, também tá com uma faca, parece até uma garra de um gavião. Tá porreto. Mata, geral usa essa faca, geral usa essa faca. A faca deve ser brava. Ih, já vi lá. Eu já vi que tem um menor já bizurado. O menor tá bunando e o caralho, olha lá. Olha lá, olha lá. Tira o shift. É mesmo, dele. Moleque, mas aí, já vi que esse jogo vai ser lento igual o... O quê? A movimentação é lenta, por isso que é bom o jogo. Vai ser lento igual do CS, viado. Os tiros todos pegam, moleque. Vai ser igual o Crossfire. Tá de brincadeira, Nil. Aí tu quer entrar pulando, bota Adriano aí no bombe. Mas aí tem magia de você voar, cara. Dá um pulão no caralho. Maneiro, tá essa magia? Não, é feião, é feião. Jogo da FPS não tem que ter isso não, velho. É só estratégia e trocação de tiro mesmo. Você é fiscal? Você é fiscal de FPS agora? Olha o spray dela. Ah, bom. Olha que spray, porra, de qualidade, né, Nil? Olha o jogo lá, não. Caralho, olha lá. Ah, lá, morrendo na magia, fiado. Eu pensei que é feio, mano. Eu vi o bonequinho. Olha o zanga de alpo, zanga. Tá demorando esse tempo. Não matou, não, filho. Ah, ih, caralho. Eita. Perna, eu acho. Ô, deu perna, então essa alpo é. É a M700. É a mata-pata, é a mata-pata, cara. Não, mas é a M700, cara. É, scout, né? É. Olha lá, tô com uma magia. Ela tacou logo uma magia pra... Não é ela não, cara. Ela tá telando o cara lá, o nome do cara lá, ó. Vou ver logo o swag aqui mesmo, cara. Olha, eu achei que bicho nessa porra aqui, mano. Ó, cara, opa! Vem. Zanga, o zanga. Vou ver o skipinho jogando. Caralho, mas tomaram um porra de... Enxaiado do caralho aqui, mano. Olha, a faca do skipinho é padrão, pô. Vamos jogar com a padrão. Olha lá, tá de SZ, lá. Vê a live do gordo aqui mesmo, ninguém vê na live do Fefe, mano, tá maluco. Que porra, eu tô aqui, aberto aqui na live do Fefe aqui, olha lá. Valeu. Deixa o eco aí, rapaziada, quem não deixar o eco vai sentar aí na cabeça. Ah tá, você quer puxar essa. Você quer frag aí, você tá usando sniper nele. Olha lá, magia. Tô vendo. Tá com molotov lá, ó. Que porra é essa? Segure F para capturar. Que lá, pegou o X? Eita porra! Ai, quer outra? Caralho! Moleque, o tiro pega, cara, o tiro pega muito bonito. É o chato, quer outra? Aí, deve dar até raiva, velho. Você do nada viu uma porra de amagante e grudou. Olha lá. Tá vendo que smoke, olha o smoke dele lá, olha o smoke. Ah, USP. Um bicho. O cara matou, filho. Olha a smoke. Ah, tá igual eu beirando a smoke, a brechinha. Anyway, tá? Tá anyway. Ai, caralho. Toma. Vou tirar o web, mano. Ué, Fefe, o web tá bonitão, laga demais, velho. Ah, tu que não tem PC, lá? O web laga. Tá bonitão, filho. Sim, por isso que eu vou tirar. Ai, moleque, os caras tá dando só bufa aí, viado. Tá dando só lata, velho. Que isso, os caras já vem abrindo o Pixel com, parece os amigos no X5. Parece até o PLV no X5, cara. Não, aí, mas, esse já mapa... foi tem, FGT, calma lá. Esse mapa aí parece o aquele do CS que tem duas saídas. É, hã? Itália. Cala a boca, creme! Não, sabe qual que é esse mapa aí? Liberdade, tá? Da Copa Porra. Não, tem outro aí que parece a Liberdade. Tem outro que parece 100% a Liberdade, papo reto. Mas essa porra é o quê? O cara tem que esperar abrir a porta aí? Pô, o boneco já sai no shift, que porra é essa? Olha os três, faz três. Se tiver aquela smoke ali, já era. Puxou o fogarel, pô. Que lá. Ih, caralho. Não dá não, jogo. Aí não vai dar não. Desse jeito não vai dar não. Olha o chat botando interrogação. Botei. Bananão jogando, mano. Valorant é um Fortnite melhorado, sei lá. É, parece. Cheio de... Mas é mesmo, velho. Eu acho um Overwatch com CS. É, mas o tiro pega tudo, tá? Caralho, muito brabo. Caralho, mas não tem chance ele não, não tem como estrefar nesse jogo não, viado. O menor vem batendo, velho. É abrir tapa, filho. Vai lá, o cara para e toma, olha lá. Para e toma. Vou fazer um frag move, tu tá certeza que eu vou lançar um frag move.
Foi direto, mano. Acertou. Ninja Defield, foi direto, mano. Caralho, foi direto, Dimitro. Botou no escudão ali na frente, filho. Ela jogou a Smoke, foi direto, Dimitro. Não aparece nome na Smoke minha. Tá duro, Skip. Tem dinheiro pra comprar, não, filho. 3 mil. Então, comprando. Comprou pra 90, cara. Esse cara é maluco. Bulldog, o nome da arma, filho. Cachorro. Nossa. Ah não, ele comprou a AUG, cara. Ele comprou a AUG, cara. Fala Bulldog, é o nome da arma dele, filho. Moleque, aí vai ser muita gente jogando esse jogo, viado. Vai não, besta. Vai nada. Vai não, o jogo tá no teto já. Ah, lá, vamos ver agora. É, ele mesmo posição todo bagulho. Vez. Ele tá com a Smoke, Smokezinho, cara. Não, tá foi os outros. Brando. 10 minutos. É, vou ver depois. Ele quer marotar, mané. Tá muito lento abrindo mira, cara. Lento demais. Ah não, ai. Cara. Quando bota o scope, o boneco para lá. Quando bota o scope, o boneco para, pô. Não, mas o boneco GTzinho para. GTzinho analista? Mas a mira dá pra tu arrastar a. Caralho! Pô. Que isso? Pegou o cara aí, pô. Tá cruzando, meu. Não pegou o bizu, tá? É muita sede, mano. Pô, vê se tem outro stream que não seja lento aí. Tem. Voltou? Brasileiro, voltou o quê? Brasileiro, filho? Só esse aí que tá ao vivo. O cara falou nada do Fefe, Ping voltou. Ping voltou da onde, filho? Ping voltou, pô. 19. Ping de tão o quê? É que hoje de tarde tava 100 e galo. Ah, tá, pô. Pensei que era de que, né? Que tá, ah, tá lagando. Tem 180 desde 2018 tinha voltado. Ah, mas aí. Aí não tem o que fazer, não. Caralho, aí vai passar mas como smoke, assim, ó. Mano? O cara faz a magia dentro da smoke. Que porra é essa? Aí, ó, tela aí, coisa. Tela. Pô, não tem como mandar, não, mano. Vai ler sobre o jogo aí, pô. Falando pra caralho já, pô. Mas tá conversando aqui, nós tá vendo? Falando pra caralho já. Pô. Qualidade aí, pô. Tá falando bagaralho, falando bagaralho, GT, falando bagaralho. Moleque aí era aquele do CS, né? Aí, GT, manipulou a porta e tomou ban pra sempre. Ah, eu sei. Nem tomou ban pra sempre, não. Pô, cara, Paula Nobre tá jogando o Gart, cara, tem 700 mil que tinha. Não pode, não pode, né? Jogar um Gart. Ah, tá. Então. Ei, essa daí é da tropa do Swag, tá? Só na conversa, tá? E olha com quem ele tá jogando aí, Shroud, filho. Shroud tá jogando? Olha lá, bufa que deu. Ai! tá com a mira, tá? Durinho. Falando, Shroud, filho. Shroud. Eles jogam direto eles, filho. É ele, o nosso lá. Pô, vai ter o bagulho da Liquid, tá ligado? Vocês viram? Liquid do CS vs Valorant. Mas quem é Liquid do Valorant? Que nem eu sei. Eu sei, filho. Cara, essa. Cara, já. O bagulho já lá. Já? Ufa, filho. Já. Ô, Pablo, o Swag lá, ele é de que organização? T1? Não é o Swag? É sim, cara. O Brax, cara. Não, ele não tá em nenhuma aqui. Tá sim. T1. Queria saber se é T1 é SKT, cara. É isso que eu queria saber. Não tem nada na live dele mostrando aqui. É um bagulho vermelhinho, cara. Olha lá. Olha lá o Instagram dele, olha o Instagram dele. É T-Brax. Vê se é T1 ou é SKT. É T1, é T1. Amigo, só é da SKT só, pai. Tem mina. Qual que ba... Aí é foda. Ele tá com magia na parede. Ainda, né? É mina. Ah, e a foda, os caras do Mingueira dessa? Acho que o único que deve estar no DM é o Goken. E olha lá. Ih, tu joga em que posição, IGL? Fofoca, o Brax, né? IGL nada, filho. Caralho, Pablo, sabe inglês, Pablo? Pablo sabe inglês, mano, é foda. Multi-idiomas. Vamos lá, ano que vem. Pablo, se eu bombar nesse jogo, você vai ser meu tradutor já, Pablo? Ai, caralho, como que não vai bombar? Primeiramente, pra jogar esse jogo tem que ser de maneira do Black Box. Verdade. Que tava lagando, Ju. Ah lá, viado, ele sabe já de onde os caras vêm, tá ligado? Ai, o Gui, o bagulho tudo Gil. Certinho, mano, pô. Aí é pica trocar tiro com os caras desse aí. No começo tu vai apanhar, cara, igual normal.
Igual todo mundo você tá vai apanhar. Os caralho, tá viu, os caralho viu aí? Já. O que eu falei? O bagulho de boné lá. Ah, mandei tinha, mandei um tinha ali no chat dele achando que era algum agulho. Caralho, VTR. Ah, eu acho caralho, sério. O cara tá bonando, que... filho. Toma, filho. O cara deve estar já, filho. Joga esse dia todo, filho. Aí. Que isso, morri antes do tiro sair, mano. Antes de pegar minha kill. É isso, cara. Ai. Olha o drone, olha o drone, olha lá. Esperei muito ruim. X1WR. Qualquer um sempre tá on sim, mano. Qual a CPG do seu PC aí? 3.7, 16 GB de RAM e 10.50. Vários jogos aí, eu prefiro só ficando pra trás, mano. Tá nada, cara. Pô, tipo assim... O Crossfire tá bom, cara. Tipo assim, tá só né? T1 o... Então, pô, é porque agora SKT é só T1, entendeu? Vou falar, porque eu não tenho falado, não tem nada de... Então, é ela mesmo. Ah, da Coreia, essa porra cara, mesmo. Aí, sabe o que eu parei pra pensar aqui, mano? Se o CFHD lançar junto com o Valorant, vai estar tá fudido, o CFHD vai pro caralho, velho. O que, filho? CFHD lançar junto com o Valorant, vai lançar agora, cara. CFHD o quê? Só lá pro 2072. Não, mas aí a questão não é essa. A questão é se você, tipo, lançar o Valorant antes, óbvio que vai lançar. Cara, o GTzinho tá falando que um jogo vai quebrar o hype do outro, cara. É isso que ele quis dizer. É, mas pô. CFHD não ia ter hype mesmo? CFHD vai pro caralho, velho. Se... Caralho. Ah, bonando pra caralho, filho. É, ele já tá bizurado, tá? Pô, da puta, deve ser igual no CS. É, cara, é porque os caras não sabem ainda, cara. Eu vi a live do X1 ontem, ele tava tentando bonar igual no CS. O bagulho é sair pulando igual no Crossfire, cara, pra ver se o tiro pega. Pega não, velho. E se pegar, vai chorar? Pega não, velho. O cara me mandou vários highlights que ele fez lá. E ele então... joga muito bom, cara. O tiro pega aqui, cara. Tô de feliz. O tiro conta, o tiro conta. Só na cara, filho. Pô, aí, Kart, mas essa aí o DNL tentou fazer, mano. Eu quero jogar, mano. Esse jogo aí, velho. Joga, cara. Baixa o VPN e pega aqui e dropa na Twitch. É. Pegar como? Pegar, pegar essa aí. Arcade dropa na Twitch, cara. O, ah, o cara falou. Um de pessoas vendo, não vai é nada, cara. Dropando um monte de cake, cara. Pancada pegou assim, cara. Pancada vindo. Ou pede a conta. Tem como eu usar a conta do pancada, ô Pablo? Tem, obviamente. Tu já testou tá não, Valorant? Tá ban. Tá ban se usar outra conta? Aham. Foda. E as contas do Close Beta vai ganhar uma bonificação, você viu, ô Pablinho? Close, Close Beta, é Close Beta. Vai ganhar não sei por quanto. Que o pai, por isso que eu tenho que pegar do... Pra sair Close Beta do BR aqui de qualquer jeito. Aham. Uhum. Nem que eu deixe o stream aberto aqui 24 horas por dia. Vai ganhar aquela bonificação de... Como que é a moeda daí, desse jogo aí? Que ideia, eu nem pesquisei sobre o jogo ainda não, mano. Ah, já tem coisa, já tem jogo no momento, é o FF, não tem como mentir. Aí, Valorant Crosshair Settings. É sim, mano, o FF é muito grande, tá ligado? Não tem comparação. FF dominou tudo. Olha o clipe lá. Isso aí é verdade, mano. Tá correto, viado. Tipo assim, eu gosto, tá ligado? Bagulho de novo jogo. Eu fico triste, viado. Fazendo MD5. Eu fico triste, tá ligado? Tu vai pegar então alto, né? Ter alto. Não, não, não. Eu nem joguei ranked passado. Eu acho que terminei platina, cara. Devo pegar ouro 5, platina 3. Vou pegar platina, então nós joga. Yeah. Mas o Eros a parte tá pronto pra surrar os cara da, na Elite? É. Pô, tipo tô assim, nada, gosto, mano. Viado, tô gosto, confiante e é isso aí. Assim. Mas tipo assim, ao mesmo tempo. Que eu milagre triste, jogando já. Ranked. Milagre é nada. Tô triste porque o Crefere só vai ficando pra trás, tá ligado? Tá correto. É um jogo caralho. Caralho, Demi, falando pra cara já beber água. Caralho, eu fico felizão. Ué, velho. Olha, parar de jogar mesmo essa porra, velho. Para de caô, Demi. Porra. Eu não prefiro pra um jogo que deu uma comida pro Edmilson, né? Edmilson tava comendo lama do mangue. Crosshair é maneiro, cara. Mas eu queria ser. Muito, né, mas eu. Pá. É liquido, muita mira liquido, filho. E eu vou jogar CS, não sei você. Eu, assim, vou jogar um CS.
Vocês eu não sei. Mas eu. É que na FIFA Valorant. É muita mira, filho. Muita mira no Valorant? Não? Aqui, porra, o cara joga CS. Ué, os caras tá jogando em Valorant. Não, não sei, mas o cara tá jogando a final da CL Pro League aqui, pô. Esse moleque aí parece contigo, filho. Viado. Quem tá ganhando? Eu lembro de tu, viado. 2-0, acho, Liquid. Ah, tô trintão ele no meu mapa. Quando eu olho pra esse Snap Play, eu lembro de tu, viado. Papo reto, papo. Tá de sacanagem, MTN. Parece contigo, eu, viado. É a tropa do Sogueira, tu, Pablo. EDM fala muito, fala nada, fala pouco. Tem down, viado. Papo reto, teve um mongolão mesmo, viado. Tá maluco, MV? Tem essa de migrar pra FF não, é um bagulho incerto, tá ligado? Agora bagulho que pode dar certo, mas só que não pode. Aqui é um bagulho certo, tá ligado? Mas eu não migo porque eu não gosto do jogo, mano. Eu acho o jogo muito ruim, tá ligado? Aí eu não vou lá por causa disso, mano. Jogar mas tem nem que migrou aí. MBR perdeu o primeiro mapa. EDM aí. EDM migrou pro FF aí, tá aí jogando o dia inteiro. Granada. Maluca, aquele vídeo lá foi faz tempo que tem aqui no meu PC, pô. Se o jogo fosse um pouquinho melhor, eu jogava, mas eu não consigo jogar, mano. Muito feio mesmo, muito feio. Bora de mim, aí eu não consigo jogar. Pô, não, tô vendo a live do Brax pra aprender Pix aqui, ó. Pra quando eu for jogar, eu tá bala já. Tá bala? Tá bala. Tá bala, Zé? Tu tá bala? Já entrar bugando passo na cara dos caras. Olha o Gabriel TK. É isso, olha os caras tudo alinhando. Coisa boa. Repica. É, ganhou. Aí, me perguei isso, mano. Perdeu o primeiro mapa pra Ravulo. Tá mesmo, Cartman? CP teve anjo. O cara tá smocando o pé, né, cara? Aqui, cara, que não, time não anda, o cara. O ganhou de 3x2 na final. Olha o Quizão na final, mais 40. Ah, morre não. Pink tá bom? Tá, mano. Pior que tu começou, meu voltou. Tu começou agora, né, MD5, na primeira partida. Acho que essa aqui é a quarta. Tá. Os caras todos mocando o pé, não vai dar, não. Vai ter que usar o bagulho aqui pra jogar, mano. Isso é o osso. Bota tempo que eu não vejo o jogo da jogar MBR. MBR tava jogando, tava não hoje. Acabei de falar, filho. O que que tu falou, que não escutei? Perdeu pra um mapa aí agora pra Ravur, ganhou o segundo no AT, no sufoco, filho. Ravur, quem que é isso aí? Flashpoint que eles estão jogando? É. Isso aí é playoff, né não? É, final. É o quê? É semifinal da tabela de derrota lá. Loia. É. Não, de vitória, falei errado. Winner. Alguém falou comigo? Flashpoint. Eu fomos ficando no vácuo. Vai pegar. The Lions na final, Winner. Mad Lions. Mano, esse cara não tá ali não. Olha o cara do time, como que entra, mano? Coisa boa. Entrou, plantou. Fefe na Imp, tu achou que teu rendimento não foi um dos melhores? Pô, de longe. Afundei, sorte tinha um menino Goken e o GD que ajudou lá, senão nem pra lá nós ia.
Windows 10 horrível, nunca mais joguei de Windows 10. Onde é, pô? Os caras tá smocando o pé, mano. Sorte que tinha os amigos para carregar. Botar uma música, mano. Tô jogando rank. Acho que não deve lagar 5x5, não. Ah, o time me bangou, cara. Tô jogando contra 6 aí. Ah, não vou nem digitar, não. CPLzinha tá rolando, né? CPL tá rolando? Nem CPL tá rolando, que eu falei. Mas cortou. Entrei aqui em frente que a gente quer jogar um CS. A CPL tá várzea, cara. Tô jogando Valorant. Joguei semana pra semana aí. Fiquei só vendo. Pô, mó tempão também que eu não jogo, mas pô, tô ocupado pra caralho. Não jogar nada, filho. Deixa eu qualificar lá do. Qualificar da Elite, não dá certo. Tubo, eu fiquei vendo série e filme. Caralho, a Bang veio, achei que era uma HI, cara. Ih, é foda. Sim, ó, cara. Não tem ruim. Ah, muito lag, cara. A MTN também só small com o pé, cara. Cadê? Vou botar minha lente. Heaven, eu uso o Windows 10. Eu também uso, ah, mas tem um monte de gente que usa, mano. Só uso por causa da faculdade, essa porra. Cara que teve a ideia do Windows devia ser condenado a cadeira. Não, mano. O Windows 10 é bom, pô. Só é ruim pro Crossfire. Crossfire que é ruim, filho. E aí, só o Bruno reto. Cara, na verdade, só Crossfire e BR que é ruim no Windows 10. Não é que é ruim, é que muda, parece a mira, a precisão, tá ligado? Nos bonecos. No Crossfire linear ele é normal, mano. Sim, Vitão. Pra acabar aí, tu vê se o Silva tá no jogo. O último round mesmo, de qualquer jeito aí. Se o Silva tá on no jogo? É. Tá. Arezinho feio aí. Já vai entrar no hit lag que ele usa mesmo. Salve do Mula, Revin. Salve, Vitor. Thiago, feliz da mira, velho do caralho. Fala, THzinho. É o TH, cabeça de balão, cabeça de ovo, playboy de Nova Iguaçu, Baixada Fluminense. TH, você e o Gots, não, tá com a mira horrível no CS. Deixa eu ver. Hari Harizinho, up 77, tá jogando DM. É, que então vou entrar no outro. Joga a última aí que tem que jogar. Já mandei salve pro Vitor Araújo. Só senta no PC e joga, Revin. Revin Filmes. O PC do cara do. Eu não sei fazer isso não, ô Pen. Do Revin. Do Revin tem hora, mano. Na próxima stream que eu fizer, eu vou tentar arrumar. Mas eu acho que pra isso tem que botar 60 FPS, mano. 60 FPS laga muito, mano. Meu PC ainda não está bom. 60 FPS que ele queria dizer, pô. Ah, tá. Não dá, mano. Laga muito aqui. Ah, laga pra caralho, mano. Porra.
Só no PC da AIM, porque é 60 FPS que dá. Bota 1080, pô. 30 FPS, pô. Mas como faz isso? Nada. Depois eu faço. Só aumentar o bitrate, pô. É, bitrate eu posso botar muito, filho. É, porra, por causa do upload é muito alto. Tu que é playboy, Cebolão, vai tomar no cu, cara. Tu é playboy. Escolinha, o cara faz geladeira na escola dele. Pra mim, quem faz geladeira na escola é playboy. Trabalho de hoje, galera, dessa semana é fazer uma geladeira. Fazer uma geladeira. Aí na próxima semana, um ventilador. Fica, filho. Tava jogando GC, caí contra o Rush, a Kemi e o Kokimoto do Carrossel, tudo no mesmo time, rolê aleatório do caralho. Bravo, Afonso. Arrebentou eles? Joga sim, Duarte. Foi 240. Tá maluco, quem dera. Terminou o curso já? Era curso caralho, era escola. Ai caralho, caiu. Era porque quarentena. Não, terminou. Aí, ah, oh. Deixa eu arrumar uma coachzinha pra mim. O que, coach? Às vezes tu não dá coach depositando a conta. Eu sei, pô. Que... Na verdade, na AMP eles deram o código. Por causa do Glock. Não, porque os caras não tá depositando. Só que esse split eu não fiquei de reserva porque falaram que não ia dar pra ninguém, filho. Ouvido, saí pedindo. Tá onde, meu filho? Não, e o pior de tudo, filho. Eu tô com ZP, aí eu ia roletar, né? Fui roletar na coach. É, eu fui ver, saiu do mercado dele, falei. Ah, grafite? É. Ué. Esse jogo bom aí, filho. Gritaria do caralho, cachorrada. Vai mesmo, Dani. Sai pedindo, foda-se. Caralho, fazia nada, bang os caralho. Nossa, pensei que ele tava caxião. Tá bom, né? Tá ruim? Fazer PLV. Ah, tu gosta, né? Aí não falha de jeito nenhum, filho. Mas não é possível. Porra, ninguém embaixo nem no meio, é foda. Não é possível. Embaixo da varanda, cara. Rapaziada, tá tudo por B. Trocação de tiro. Aí é foda, velho. Ah, o cara antes de morrer me deixa com 20, aí não vai dar, não. Ela trocou de música, FPS vai pra galo. Ah, que isso, cara. Meu de dano, porra. Pô, pode perder não, bolão. Que isso, cara? É o quê? Pode perder não, porra. Ranked, senão não conta, eu acho. Tá maluco, pô? Claro que conta. Conta? Eu acho que não é 5 vitórias não, é 5 partidas. 5 partidas, pô, independente. Não, pensei que era 5 vitórias, pô. Bom, eu acho, né? Quando eu jogava Ranked, era isso. Então, se for 5 vitórias, tá maluco. Eu tô platina alguma coisa, deixa eu ver aqui. Platina é 2, então tá back pra nós. Tá, tá.
Eu vou cair platina 3, ó. Aí, platina 5. Dinheiro multiplicando. Caralho, mas o time aqui tá bom pra caralho, velho. Tá bom? Tá. Ah, lag. E uma coach é triste, viado. Ó o Rodatan. É, M4, filho. Maneira. Nenê só joga de VIP. Ainda, Titi. Um astronauta. É, mano, porra. Ó o serpente. Olha como ele vai. Vai, tem 5 dias de capacete de flash ainda. Só quero ver se os caras excluir isso aí da conta. Oi? Os caras tem que excluir isso aí da conta. Que isso? Não vão, não vão, filho. Vão sim. De quem tá na elite, sim. 18 x. Ah, tipo, não. Botar pra não dar pra comprar. Não. Eles vão excluir da conta, pô. E vai monitorar, pô. Dos 8, tem 8 times na elite, 40 então, jogadores. Sim, por isso que eu falei, tá ligado? Porque eles falaram que não tem como tirar do jogo, tá ligado? Não, do jogo não tem, mas tipo, dos 40 jogadores da elite eles vão remover. Tô aqui, quero ver remover o meu. Se não remover, eu vou chorar. Que isso, cara? Pode subir, vai, sobe. Que isso? Dá não. Tá difícil aí, amigo. Cara, se eu subisse, eu tinha matado esse cara, velho. Mas o serpente, ele tá muito difícil de subir. Entendido. Capacete. Lente triplo invisível, Gui. Pô, tá guerra 7-2, tá jogando CPL? Tá treinando, filho. Quem? Silva. Silva? É, não, eu acho que é treino isso aí, né? Não, acho que não é treino, não, deve ser X5. Esse JV é do time do Chris M? É. Então, ele tá na sala e o Chris M não tá on, então não é treino não. Ah, não, travando filho. Muito, cara. Assim não vai dar, não. Caralho, seu amigo aqui também não aperta o W, velho. O bando do Joe também saiu, eu não tô nem ligado, Brazucas. Eu não sabia nem que saiu, negócio ser ele, hein? Saiu. Não, Vitinho, os caras vão remover da conta de quem tiver, é isso que eu quis dizer. Saiu de um, saiu de outro, pô. Eu falei que quer sair, nego não botou fé. Travando pra caralho, Vinícius. Mas tá suave, mano. Pelo entretenimento da galera. O bando Selim voltou então? Oi, pô, sabe não? Não, o moleque falou minha live. Qual que é a ideia? Tiraram o bando dos dois? Tiraram o bando, é. Mas ele vai voltar a jogar? Na página lá, é, apostou que vai voltar a jogar. Mas CF? É. Cara, foi o banco e saiu dele, foi do CF. Não, mas ele era banido da GC também, não? É, mas ele saiu o bando dele do Crossfire. O cara do CS, tu acha que o cara liga pra ele? Ele é mais um player só lá. Esse cara aí é muito bom.
acabar, não esquece de convidar, hein, viado. Aham. Positivo. Zabou, Vitinho. Tá no demo aqui, GBB9L. Maior taxa de HS do campeonato agora aí, ó. Tiraram, Gui. Quê? Amigo que tá no DM aqui. Quem? Vai ser o maior taxa de HS aí do CFL. Kenia? GBB. Tem um monte de trapper, né? GBB, Kenia, Fallen Gear. Vários caras do trapper. É pra gente quando, filho da puta? Quê? GBB do trap. Trap. Cadê? Caiu o que? Que eu vi assim que era top HS era quem? Gonzaga, né? Não, mas só que eu acho que o Gonzaga chegou na época que ele tava com mais TGHS do que o Will. Não, sim, mas sempre quem mais foi o Will mesmo. Ah, é sempre os caras aí do trap, o Will, mas hein. G3X lá, que eu joguei na G3X eu fui. G2. É, mano, foda, Vitinho. Não é que os caras não conseguem administrar, o bagulho tá aí no jogo, porra, mas tipo assim. Os caras vão tirar e dar conta de todo mundo da CFL, mano, pra ninguém usar, tá ligado? Isso aí é uma boa, cara. Os caras não conseguiram fazer isso no Qualify da Elite, no bagulho do Qualify da acesso, porque, mano, são mais de não sei quantos players jogando, tipo, 1000 players, não tem como eles remover o item do jogo, entendeu? Aí é mais fácil você liberar, é mais fácil você liberar pra todo mundo usar, tá ligado? Do que pra ninguém, mano, porque, tipo assim, vamos supor, o bagulho não vale, mas só que aí você tá jogando com qualquer time, assim, vagabundo que não é conhecido ou conhecido, tanto faz, e, tipo, o cara tá usando e você não, tá ligado? E, tipo, tu não vai saber, só porque o cara tá matando a smoke, tu não vai imaginar, tá ligado? Aí, tipo, o bagulho vai ser desvantagem pra tu, então aí eu achei boa eles liberar pra todo mundo aí nesse qualify. É bom que ninguém chora, tipo, é de igual pra igual, tá ligado? Pelo menos se eles pensaram, né? Aham. Uhum. Já fizeram a merda de botar no jogo? Cara, rodantã, cara. Cara, bota o bagulho no jogo que não tem como tirar. Aí isso não existe não, cara. Correto. Como é que um cara não consegue tirar o bagulho do jogo? Mesmo assim, pá. Esse cara não vai ganhar. Vale. Amigão tá matando 17 lá, filho. Rodan tá muito bom, tem que ver ele de alto subindo em cima da caixa, não tinha nem subido e me deu QS. Esse cara aí tá com veneno do GTzinho, filho. Sim, igual os caras falaram que o Lucão quando chutava usava no galo. Ah, mas só que aí eu só pedi print. Essa época dos galos nem tinha, tá ligado? Aí peguei Platinum. No começo não tinha, pô, era na época que eu tava na 20. Não, ah, no começo não tinha mesmo não. Ah, do galo não tinha não. O capa invisível, pô. Mas tem como, tá ligado? Eu peço de qualquer um, se eu acho que tá me matando muito na smoke, eu peço foda sprint. Fé em Deus. Tá logado? Tô, mas não deve dar pra convidar não, a diferença de 3, né? Tu tá plat 4? 5, pô. Aí é pica. E um foi osso, bolão. Ah, não joguei na passada. Jogou um DM então, último DM pra sair. DM da saideira. Porta aqui mesmo, agora eu acho. É. Tem que tirar a música pra jogar DM, senão. Tá mijado. Vamos pra caralho, cheio de sede. CPL. Cara, no CPL eu acho que nenhum dos profissionais se usou, ninguém foi pego, mas tipo, tem como, tá ligado? Tipo, eu já pedi print várias vezes pro Lucão, ele mandou, tava normal, já me pediram print. Normal, mano, acho que os únicos que usou foi o Vic e o Dick e o Rumers, que os caras esqueceu, tá ligado? Na época que tava vendo o Qualify, os caras esqueceu e jogou, tá ligado? Ah, Brasil, eu não vejo problema de ter não, tá ligado? Tipo, o normal lá que sempre tinha, tá ligado? Eu acho bizarro os caras criarem o invisível, tá ligado? O invisível, tipo, foi, tipo, burrice, tá ligado? Tipo, a outra eu não ligo, pô. Pra quem joga rank, beta, tipo, porra, os caras querem ver na smoke, tá ligado? Sei lá, mano. Não acho grandes coisas não ter, tá ligado? Só achei zoado os caras criarem o invisível, pô. O invisível foi burrice, pô. Já tem o normal que é invisível. Exatamente. Pra quem...
Criando logo invisível, que aí não tem nem como saber se o cara tipo, tá usando. Tipo, invisível, não. Tipo, fode até o competitivo, tá ligado? Tá fudido, os caras fazem isso aí. Aguenta, parabéns, é por. Eu tô de boneca, cara. Os caras saíram dessa porra. Sim, tipo, era pros caras criarem algum bagulho, tá ligado? Tipo, igual o VIP, tá ligado? Que tu para, tu vê a VIP dos caras. Tinha que ter um bagulho, tá ligado? Pra ver se, tipo, pra ver se o cara tava usando. Senão vai foder o competitivo. E é isso que aconteceu, tá ligado? Não fodeu o competitivo, mas tipo, os caras teve que liberar o bagulho, tá ligado? Por exemplo, óculos anti-flash. Os caras liberou, tá ligado? O invisível, porque tem invisível. Isso aí fode, mano. Tipo, isso aí permite o cara ficar de mira, por exemplo, embaixo da escadinha do lado do cara e a bang não vai chegar muito, tá ligado? Só vai piscar. É uma vantagem do caralho, tá ligado? É foda, mano. Mas tipo, é melhor liberar pra todo mundo do que vagabundo usar e tu não saber, tá ligado? Nessa sessão aí eu nem sei se foi liberado. Só no qualify, eu acho. Deve foi? Ter sido. É, deve ter sido, né? Eu morri, moleque. Depois de 3 horas, meu boneco. Ah, pra mim não tem, tinha que ter nenhum tipo de lente no jogo. Outra suave, mas esse vídeo não tem motivo, saca? Sim, Vitinho. Quantos HZ no mouse? 1000, Vinícius. 1000 HZ, mas eu jogo de 125 direto. A gente intercala. Mas eu tô mais tempo de 1000, acho que tô. Acho que um mês, não tô mais tempo não, tô 1-2 meses, eu acho que o meu. Tempão. Ah, não é um tempão. Tempinho. É isso, olha aí. O jogo começa a lagar, agora não vai tá ter muito como, lag, não. Mano. Cara, a NTZ divulgou os caras já? Não. Porra, o FPS divulgou os caras, filho. A NTZ não divulgou? O FPS divulgou mesmo. É, mas tem um ponto tipo antes, pô. Antes de geral, tá ligado? O bagulho já vai começar a ser estranho. É, a NTZ também tá cagando pro Crossfire. Aí o PZ, né? Saiu o PZ que tava morando na casa. PZ, filho. Botava ordem na casa. Agora quem tá de frente? Pancada? Matando pra caramba, mas tá muito lag, velho. Olha isso, lagou, velho. Esse cara caiu embaixo. Refetar qual funciona BD? Suporte, mano. Suporte, quando dá louca, eu vou de trade. Mas só quando o amigo notezinho está morto. Ah, tá muito ruim, Fifi. Que isso? Não gosto aqui não. Tá com ele, não tá? Mas tá suave, mano. Eu tava jogando de. De tarde, cento e galo de ping, filho. Posso nem reclamar. Cara, só quero meu ping 4 de volta, nada mais. Ping 4 que não vota. Olha isso, como que eu vou acertar a cabeça do cara? O cara tá sambando na tela. Boca do cara, mano. Queria saber o que acontece pro jogo ficar lagado desse jeito, mano. Se é muita gente no jogo. Se é incompetência dos caras do TI. Queria saber, mano. Só um mano a mano com esses caras, mano. Ai, ai, boneco voando. Eu ganho o dinheiro que esses caras devem ganhar pra deixar o jogo essa merda aqui, porra. Esse cara fica sambando na tela. Ai, GBB, muita mira. É o que, opa? Tô falando, os caras devem ganhar uma fortuna pra deixar o jogo uma merda assim, cara. É foda, não tem nem o que fazer.
Mano. Que build já tá com muito, meu filho. Desde que o jogo lagou lá no ano passado, lá que ela ficou mó lagzão, um mês eu acho, velho. Ficou lag. O jogo nunca mais ficou liso, mano. Ah, ano passado eu nem joguei o jogo, mano. Na época lá que eu tava na 20, teve um jogo por lugar um mês, mano. Tipo assim, não dava pra jogar, velho. Impossível. É que eu só sei que, tipo assim, quando jogava, mais de vez entrava assim pra zoar. Pra... Tipo assim, o jogo sempre tava muito legal. Sempre, tipo, aí esse ping. Pro pato, velho. Eu, tipo, tô morando aqui tem um ano. Um ano e dois meses, eu acho, tá ligado? Aqui em Brasília, velho. Meu ping tá tipo, nunca ficou normal, velho. O Bran também mora em Brasília, acho que o dele é bugado também, tem que usar o chile aí. Tá, net. Valeu. Querendo não, net é melhor. Quem é esse da The Boy? É o Silva? Joga DM? Quem? Se for pitch, CD, não sei o que aí, ó. De boas, isso aí. Não, foi pitch não. É a mesma patente, pô. Foi pitch da estrela, não? Sei lá. Ah, também, pô. Mas ele, tá o GB e esse cara aí? Foi pitch da com o GB? Não. Acho que deve ser sexto, sei lá. Pô, mano, muito difícil acertar por ele dizer aqui. Tá o João, filho. Quando eu jogava beta full WDG, esse moleque colocava óculos anti-flash e depois uma máscara pra cobrir o óculos e esconder. Eu ficava em... Puta, imagina os caras com isso aí no campo. É ridículo. É foda, ô. Brazucas. O jogo tá agora, fora esse drop que tá tendo que o FPS vai pra 1. Ah, mas esse drop de FPS, tipo assim, é uma vez só, tá ligado? Tipo, pelo menos aqui. Que fica um é só quando eu logo e vou jogar na sala, tá ligado? Isso aí você não acha? Pô, é o menos do passando do jogo, mano. Isso! Acho que se os caras melhorarem esse lag aí, já vai dar um alívio do caralho. Ping de geral. Ping de geral voltando ao normal, tá ligado? É que sai, não para de subir multi-kill. É, esse The Boys aí é o Fupish, eu acho. Pelo jeito de jogar. Olha isso, puxei coach um ano, não puxa. Qual time ganhou acesso que teve ontem? Tô por fora. Foi Qualifa, mano. Ninguém ganhou acesso ainda não. Foram 8 times que vão disputar agora pra subir pra CFO. Não sei quem são os 8 times, mano. Você quem foram? O time da BGS e o time da, do Mil. É, o time do Mil e da BGS. Vai ser a final do time da NT, time da Kumai, e mais uns times aí, time da Infault. Ah, o resto eu não lembro. PGS, time do Mu. Que isso, mano, que isso aqui? Queria saber como que tem os caras que não jogam DM, tem muita mira. Ah, mano, acontece. Caralho! Pancara é um deles, não joga DM, tem muita mira. O jogo é tão ruim que raba lá com o cara. S10 não é tá horrível pra jogar com esse ping sem Vinicius. Deve tá horrível pra Alp jogar mesmo. Olha isso. O boneco tá aqui, apertando B um ano. Olha isso, o tiro não saiu. Já tô trocando lá no grupo. Muito ruim. É, depois disso aqui, mano, papo reto. Fala, Katia. Fui no campo, botei, você ainda tá jogando DM. Ainda, titia. Em busca da mira do AKT. Só tá de folga, né? Só que é sacanagem. Churrascos, caralho. Hidromassagem, futebol. Foda, Katia. House, hip house. É, só leves. Cadê o patrão? Patrão Felipe Oni.
Patrão Felipe Ione deve estar puto, né? Tu viu o bagulho lá da mãe do Brute, papo? Porra, eu li aquilo lá, eu achei uma sacanagem, mano. Sei lá, pelo menos a... Tipo assim, pior que eu nem culpo ela, velho. Porra, mas... É foda, né? Mas porra, viado. Quando a gente tava lá, tipo... os caras tava pegando os bagulho pra levar lá pra gerar de São Paulo, tá ligado? Moleque, os caras mandaram lá no grupo a compra que os caras fez lá pra Imp, tá ligado? Moleque, muita coisa, velho, lá pra São Paulo, comida, tá ligado? E, porra, ela falou que faltava comida lá, é foda, tá ligado? Isso aí é pica, filho. E ar-condicionado em Teresópolis nem precisava, né? Que eu li também um bagulho sobre isso. Pô, frio pra caralho. Teresópolis, filho. Fome eu nunca passei, cara. Muita estrutura que os caras tinham. Achei zoado, mano. Mas... Que nada, só joga DM aqui, ó. Sei, Axe. Sei, só joga DM. Uhum. Fute em mesa todo dia. Se ela ganhar o processo, vai ganhar muito dinheiro. Eu vi o Gabriel Afonso, mas porra, não ganha não. Pô, sei lá, eu li, eu já passei pela Imperial, tá ligado? Achei os bagulhos, tipo, porra, pesado falar, tá ligado? Tá matou, morreu só 50, com esse lag do caralho, filho. Eu baixei a Sense ainda pra jogar, baixei 4 de Sense pra jogar. Eu já passei lá e, tipo, eu sei que os caras não deixam, lá na Teresópolis os caras não deixavam faltar nada, mano. De 15 em 15 dias os caras faziam compra, tá ligado? Era mil e galo de compra. Sei lá, nunca faltou nada pra nós, não. E em São Paulo tem certeza também não, né, jogar de lá. Ai, caralho. Cadê? Vamos jogando aí. Nada pra game A, filho. Pra série, filho. Peguei a visão, isso. Talvez, mas não tem como falar. Não conheço essa organização, nunca joguei lá. Eu falo isso que eu já joguei na Imp, tá ligado? Eu sei como os caras são e os caras já me ajudaram tanto financeiramente quanto esse bagulho de comida lá no GH nunca faltou, mano. Isso aí eu acho que é caô. Isso nunca ia acontecer lá, ainda mais o Felipe deixando o cartão lá com os caras que o Felipe deixava. Joga rank, Fifi. Ah, mano, cansei, mano. Jogar rank sozinho é feião. Que parada é essa de processo? Tô por fora, ah, mano. Joga aí, mãe do Brute aí no Google que vai sair aí. Matéria. Se tu quiser ler, tu lê. Se tu quiser ler, muito texto. Eu li porque foi. Nada pra fazer? Eu vi que era um bagulho sério, eu li, mano. Ah, eu vi no. Agora tu acha que eu li o do Felipe 1? Meu pau, grande pra caralho também, filho. Eu li o do da Imp ainda, eu li. Nada pra fazer. Não, da Imp eu li, mas tu viu o Felipe não? Eu li. Caralho, muito grande, filho. Do Felipe era da Imp. Não, moleque. Brute, não, junto, não era não, viado. Caralho, da mãe do Brute era muita coisa, viado. Pô, e eu li, viado. Juro pra tudo. Mas, moleque, do Felipe era muito grande, velho. Cara, eu vi, eu abri o Twitter, eu vi o bagulho do Forlan, tá ligado? O Forlan comentou esse bagulho, eu falei, ué. Aí eu vi o Cagatex geral postando, eu falei, ué. Aí eu pesquisei, aí eu vi. Com certeza, Ronaldo, mas tipo, os principais culpados pelo que eu li deveria ser os médicos, porra. O moleque foi uma porrada de hospital e os caras, porra, nada, porra. Tá ligado? Mas, pô, a gente não sabe o que acontece, tá ligado? Eu falo isso que eu já joguei na Imp, tá ligado? Eu sei como os caras são, o Felipe e o Bruno, e sei que isso aí nunca ia acontecer lá, tá ligado? Certeza absoluta. Caralho, BT. O que acha do Viana como CPT? Muito bom, mano. O melhor que eu já joguei. Perfeito, mãe. Olha o cara voando na tela. Assim não vai dar, não. O microfone é louco aqui, mano. Como é? Porra, muito louco o micro aqui, mano. Por isso que tá direto falando. Ah, eu tô igual tu, tá, pô? Nasci o Alpha, filho. Tô com o HyperX. Pô, usando no celular. Ah, dois tá. HyperX tu tem. Falou disso aí, é.
Ah, mano, não adianta nada, filho. O outro usa muito tempo, não uso ele. Muitos anos, velho. Papo reto. Quase. Espera aí, se afeta ele, não. Pega. Direito, velho. Prefiro usar o fone de celular. Isso aí, espero que não afete aí na parte de CF. Então, isso aí não vai afetar, não. Isso aí só vai manchar o nome da organização, só. Agora que eu me liguei, eu uso mais ele por causa da. Porque. Tem o quê? Uns 2 anos quase, pô, que eu não uso ele. Por causa que. Quando eu troquei de telefone. O meu iPhone 7 não tinha. iPhone 7 não tem atraso, tá ligado? Aham. Uhum. Aí não dá pra usar, pô. Esse cara lá, eu nem usava no telefone. Ah, agora com o X também não dá pra usar, então nem uso também nessa porra. Que isso, dá pra jogar não, viu? Pô, tô te falando, muito ruim, velho. O cara tá voando na tela, mano. Pô, muito. Pô, muito piranha, mano. Que isso, pô. Agora, dá pra ver a live do Insta no PC agora, brabão. Pensei que eu ia ver a news da NTZ, tá maluco, o Pablo nem joga mais. Pablo só quer saber de faculdade. Caralho, GBB, muita mira. Não, Kepa. Nada, não. Fica abaixo. Mas se bobear ali, um entre, bah, se o cara quisesse. Um entre nunca nada mais, que não fora, nada que não faça voltar, não. Ah, não, não. Se fosse pra voltar, eu teria voltado já. Ah, olha, Vic. Caralho aí, força de vontade. Perdeu já acesso e ainda tá jogando DM. Quem? O Vic. Ah, tá, você falou pro NC, eu falo, caralho. Na hora que falou o Vic, tu morreu pro NC, tá ligado, aqui na live. O NC tá no DM, nem vi. Ah, eles foram nós em peso, filho. Olha o Venom Amaturaz aí. Abaterazo, sei lá. Peps também, filho. Os caras vêm forte aí. Não tem que dar sorte, esses caras vêm forte. Pô, na E3 o pai era qualquer coisa, viado. O pai lá era muito solto, velho. Podia fazer o que eu queria naquele time lá, filho. Nossa. Tu mora em que bairro de SP? Eu não moro em SP não, mano, moro em São José dos Campos. Tá em qual TS, FIFA? Tô no da BD aqui, o novo. Acabar esse DM aqui, eu entro lá no meu TS. Já vou tô entrar lá. Os moleques tão jogando pub lá. Na G3 era entra, né? Ah, tô falando que pé livre. G3X eu era cut. Ah, e 3x Fefa era só o Fefa, filho. Eu era o Inova Fefe. Tinha um cara com esse nome, tinha, né? Tinha. Os caras direto me perguntavam se era ele. Era o sexto, sei lá, sétimo da Nova, acho que era o sétimo. Caralho, ideal, pessoal, muito ruim, velho. Que isso. Não sei o que aconteceu, mano. Quando eu jogava de sensei, a AWP era boa, já. Pô, e tu trocou, ainda trocou por um mouse que eu acho que é melhor pra jogar de AWP ainda. Sim, sim. Não é? O clique é mais leve, porra. Esse mouse aqui é igual o DA, filho. Bonzão de jogar de AWP. Mas a AWP é ruim mesmo. Não tem o que fazer. Infelizmente, o Gabriel. Era, né? Tem nem certeza que passa merda. É o Gaules, né? Tem nem certeza que passa essa porra. Existe, pô. Não, mas não tem mais time não, pô. É. Time não tem mais não. Agora que o cara tem dinheiro, não tem mais time. Quando eu tinha, só arrancava o dinheiro dos outros. Aí, só foi que a gente tava em PR, agora tá paulando firme, velho. Tá quanto? 14 a 3. Ainda. Qual é, Fefa? Lembro de tudo no curso tático do Brunão. O Brunão te ajudou muito? Sim, mano, com certeza, mano. Tanto na época da L, tanto na época do CTB. Perfeito, jogou essa porra. Joguei, cara. ADL, a das primeiras. Uhum.
Eu joguei. Vê se tu ganhar um CFS, tu aposenta, não, Ronaldo. Eu joguei só pra ganhar o bagulho lá que dava, filho. A GA na época, eu nem lembro agora o que dava, mas era bagulho bom, filho. Eu joguei pra ganhar, filho. Era. Eu só jogava time ruim nessa porra aí. Era a equipe da Tech Drive, cara. Ninguém jogava. Não, tô falando da GA, pô, tá ligado? Ah, 5DA. É, então. A do Fallen eu joguei por causa disso aí, filho. A do Fallen. Nego não jogava porque era um freio GA pra quê? Falei, só me inscrevi e a gente só jogava no dia do campo. Ganhou? Oi? Perdeu na final pra. E outro time também que jogou também pra ganhar essa porra. Foi a Dai Dai, porra. Perdemos pra Dai Dai. O Chica lá, lembrou? Aham. Uhum. Esse Chica joga CS, né? É. Tá na Detona Academy dele. Pô, esse Tata. O Tatazinho também jogava em Coração, não jogava? Aham. Uhum. Esse Tatazinho mora aqui em São José dos Campos. Tatazinho é zica, filho. Tatazinho. Esse cara mora aqui na minha cidade. Só quem conhece sabe, filho. Posiçãozinha dele na varanda ali. Só quem sabe, sabe. Só quem sabe, sabe, filho. Os caras rushando, passando rampa ali, agachadinho da varanda. Tapa. Lucãozinho sim, fica... Lucão da Detona eu sei. O cara só fica falando, tá? Lucãozinho chegou a jogar no time do Ranelas, não jogou? Ah, não sei, velho. Nunca vi esse moleque jogando campo aqui no Bucro Astral. Eu lembro desse cara, é Lucão pontual, Nick. Lucão dele. Lucãozinho. Lucão não. Gago. Lucão pontual é gago, tá maluco, né? Ele não. Não, pô, mas esse Lucão já usou Lucão pontual, porra. Então, mas o Lucão pontual que eu conheço é o. Era o Anão, para aí. Anão feio pra caralho, gago. Sei lá, tem vários Lucão. E, ele eu joguei quando era Lucão Z. Não usar, tá ligado? Lucão Z. Tudo mesmo. Sim, Gabriel. Tá na IA. Organização do. Taco e Falha. É, Taco Zeus. Essa é o hack do Fallen também, não é? Deus Dead, eu acho que é do Fallen não, acho. Mas o Taco do Zeus. Dead, eu acho. Pô, Tata, esse deu bem. Desde que ele saiu do Crossfire, ele só tá na boa, filho. Saiu do Crossfire e já indo pra. Não, mais varado. Pro lado do PKL. PKL também jogava, um monte de nego jogava, né? Já. Yeah. RMA PKL, muito ruim. O cara chegou no Cross já sendo chamado pra RMA na época. Cara, muito ruim. Acho que. Que isso, hein? Ai, muito cansado já, mano. Olha o tempo lá. Macete do Goku, hein? Ó, a KT tá lá no TS, a KT. Bora pra lá. Bora quando acabar aí. Quitei do DM, já a mão tá cansada, acho que vou jogar. Fechar a live. PLB, o Gaules é mascarado? Sei não, Vitão, mas eu não guardei não. Como assim, mascarado? Ah, deve ser de falar que é dois caras, né? Ah, sei. Ele ia na live, sei lá, isso que ele tá precisando falar. É. Eu não sei, tá ligado? Porque eu não posso falar. Qualquer pessoa pode mudar, tá ligado? Mas na época que eu fui da G3X lá, ele era uma merda, tá ligado? Hoje em dia eu vejo que. Connected. Vejo que ele ajuda um monte de nego aí, tá ligado? Channel switched. Channel switched. É isso, rapaziada. Vou fechar a live aqui, eu acho que amanhã é mais live, mano. Sei lá, Duarte, não tenho muito bagulho de contrato com o live, não tenho muita vontade de ter contrato não, tá ligado? Boa noite. Só faço o live porque eu gosto. Eu acho que o Goken que deve pegar também, Goken tá aí mó tempão, em geral curte ele. Sound muted. Acho que ele deve pegar em breve, mas ele é vagabundo, trabalho vagabundo. Sacanagem, não faz live. Mas é isso, rapaziada, tamo junto a quem acompanhou. Se inscreve no canal e deixa o like e até amanhã, talvez. Não tô prometendo nada. Tamo junto, fiquem com Deus.